Qual é o coletivo de ladrão? Ladrões. Não, aí é plural. Delinquentes? Não. Quadrilha. Quadrilha, acertou. Qual é a primeira letra do alfabeto grego? A. É o B. Alfa. Alfa, muito bem. Em qual parte do corpo humano fica localizado o osso chamado de patela? Ouvido. Não, ouvido é martelo, bigorna e estribo. Cara, a matemática não é muito meu forte, não. O joelho. Muito bem, joelho. Com mais de 1 milhão e 800 mil seguidores em 5 plataformas de redes sociais, Beto Carvalho é um influencer aqui de Limeira, que está fazendo muito sucesso na internet com perguntas de conhecimentos gerais. Desde pequeno, eu sempre fui muito apaixonado por conhecimentos gerais. Eu notei que desde muito pequeno, antes da primeira série, eu já conseguia ler livros, ou seja, não estava na primeira série ainda, quando eu já tinha essa habilidade de ler livros antes de entrar no ensino fundamental. Aos meus 12 anos eu fiquei apaixonado por inglês. Foi daí que abriu muito mais a minha mente para outros assuntos, e aí eu fui me apaixonando por essa coisa de assuntos de conhecimentos gerais. Dominava muitos assuntos, domino até hoje bastante assuntos. Então, depois eu migrei, então, pro inglês. Depois do inglês eu fui com um perfil de futebol, e aí do futebol eu vim com essa ideia aqui para fazer de conhecimentos gerais, justamente usando essas minhas habilidades que eu tinha, facilidade de aprendizado e também facilidade de ensino. Para quem vê o resultado final dos vídeos que o Beto publica nas suas redes, não imagina que por trás disso tudo existe uma grande produção. Somente para gravação, 3 pessoas participam. E o Beto ainda produz todas as perguntas sozinho em sua casa. Sou eu mesmo que bolo as perguntas. Eu estou lá no meu quarto. Eu prefiro não pegar perguntas prontas e respostas prontas. Por quê? Porque eu já peguei quiz, eu mesmo fazendo quiz, eu tenho aplicativos de quiz ou insights em que as respostas estavam erradas. Então, baseado nisso, eu falei, eu mesmo, pela minha vivência, pelos meus estudos, eu prefiro fazer as minhas próprias perguntas. Claro, eu antes de tudo faço uma busca criteriosa para que eu passe bastante credibilidade. Foi por conta disso mesmo que meu perfil saiu de 0 a 500 mil de seguidores. Só esse aqui, Beto Carvalho Oficial, de 0 a 500 mil de seguidores em 5 meses, por conta da credibilidade. Quando teve a ideia para realizar esse tipo de conteúdo nas redes sociais, o influencer conta que decidiu ir contra a maré do que já é produzido e pensar mais na educação do povo brasileiro. Eu, quando criei o perfil, eu criei pensando, eu preciso fazer um perfil que agregue valor, ou seja, tem que ir na contramão da maioria, não vou dizer todos, existem muitos perfis muito, muito bons, tanto é que eu sigo muitos deles. Só que eu falei, eu preciso criar um perfil em que agregue valor às pessoas, porque nós sabemos que, segundo o ranking PISA, eu não sei exatamente agora com precisão dizer qual é a posição em que o Brasil está, mas eu sei que é muito crítica a posição em que o Brasil se encontra. Então, baseado nisso, eu falei, eu vou procurar, através dos incentivos, vou procurar fazer com que a nossa educação, procurar com que os jovens, adultos, crianças, tomem a mim como influenciador e outros influenciadores que fazem esse trabalho também, como referência e exemplo para que eles também trilhem o mesmo caminho, o caminho do conhecimento, para que o Brasil tenha uma educação melhor. E apesar de ser limeirense, o Beto não grava só na cidade de Limeira. Ele acompanha as estatísticas nas suas redes e vai aonde o público pede. Viajando, nós começamos a pegar todas essas regiões aqui de Limeira até o mais longe que fomos, até Campinas. Tem algumas cidades para cobrir ainda, mas assim, basicamente falando, quase cobrimos quase todas as cidades da região. E uma das que a gente foi para fora foi a cidade do Rio de Janeiro. Fomos bem acolhidos lá, inclusive. Gostamos demais. E agora, dia 27 de outubro, vamos para Florianópolis, Santa Catarina também, para fazer o trabalho lá. O pessoal mesmo que chamou a gente para ir lá, entendeu? Isso, assim que funciona. Então eu fico muito feliz, é muito gratificante quando pessoas, tanto aqui do Brasil quanto de fora, reconhecem o meu trabalho. E isso tudo, claro, por trás de tudo isso vem muito esforço, muita dedicação. São horas e horas de trabalho, porque tem gente que acha que é só chegar aqui e gravar. Não é. É uma coisa muito, que exige muito suor.
e muita dedicação, muita perseverança. Acho que a perseverança, na verdade, é o que faz toda a diferença nesse trabalho aqui.